Episódio 23 da nossa série do Ark Evolution. E olá, família, como é que vocês estão? Tô de boa? E hoje já estamos aqui com o nosso novo personagem. Não, novo personagem, a nova roupa. Hoje estou aqui de Naruto Hokage. Olha que da hora, cara. Vocês pediram pra mudar e eu pedi a ajuda do Gustavo Nascimento, tá? Obrigado, Angu, por essa ajuda aí. Ele me ajudou a escolher essa roupa aqui incrível do Naruto. Não tinha roupa completa, então tá desse jeito, cara, tá? Hoje, galera, temos duas missões incríveis pra gente fazer. Vamos transformar primeiramente o nosso espinão bioelétrico, que tá lá paradão na dele, sem fazer mais nada, em um mega espinossauro. E além disso, vamos transformar o gigante Golias, vamos evoluir ele para uma criatura ainda maior. Como vocês sabem, eu tenho essa base aqui de evolução, onde eu evoluo as criaturas ao nível máximo, mas eu tive que fazer um suporte maior para evoluir o Golias, tá? O Golias gigantão aqui, galera, tá vendo ele aqui, ó? Olha a estrutura que eu fiz, ó. Ele vai vir pra aqui, pro meio do oceano. E aqui eu vou emanar radiação para ele. E assim ele vai evoluir. E pra quem não lembra, primeiramente, vamos fazer do espino. O espinão tá aqui, galera, ó. Cadê ele? O espinão bioelétrico. Espinão bioelétrico, aqui. Pra eu conseguir evoluir esse espinão bioelétrico para uma criatura de lava bioelétrico, cara, é uma criatura de lava bioelétrica, é muito forte, tá? É incrível essa criatura ficar insana. Eu vou precisar pegar um outro espinossauro, transformá-lo em bioelétrico e aí fazer a fusão, os dois, para poder transformar num espino lava bioelétrico, tipo um espinossauro divindade, tá bom? Então vamos atrás logo desse espino, porque pode ser um espino comum e daí eu vou conseguir transformá-lo nessa criatura bioelétrica de lava, que é muito incrível, sinistrona, galera, beleza? Vamos lá, vamos pegar algumas coisas aqui, já vamos atrás do espinão. Já tô aqui, galera, procurando um espinão, mas, cara, tá difícil, velho. Não achei um espino por aqui ainda. Parece que os espinos sabem que eu vou tentar domá-los e se esconde, galera. Só pode, velho. Espinão, cadê vocês, cara? Espinos. Espino. Que é isso aqui? Olha, T-Rex, calma. T-Rex tem, cara. Agora, espinossauro que é bom nada, né, velho? Ah, já sei. Tem um pântano aqui pertinho, galera. Lá vai ser excelente pra gente achar. Tinha um pântano perto da minha base, cara. Não passei pra ver. É brincadeira, galera. Vamos lá, vamos achar. É na sola da bota, é na palma da bota. É na sola da bota, é na palma da bota. É na sola da bota, é na palma da bota. É na sola da bota. Chegamos. Será que tem algum espino por aqui? Já vi um... Oxe, que bicho é esse, véi? Não sei. Nossa, véi, que crocodilo gigante é esse? É o Purossauros? Olha o tamanho desse crocodilo, galera. É o Deinossucos. Olha que criatura gigante, véi. Eu que não quero dar de frente com o Deinossucos desse. Eu tô no, sem dragão, sem dinossauro, sem nada, galera. Eu não quero mesmo, não, fi. Tô fora. Dá muito medo, véi. Você é louco. Vamos continuar procurando aqui. 2000 anos depois. Opa, olha! Cara, o que eu acabei de encontrar aqui, galera? Um espinão. Boa. Esse espino aqui, com certeza, com um tiro vai cair, velho. É espino comum. Eu vou ter que levá-lo e transformá-lo em uma criatura bioelétrica. Vai ser um trabalhozinho, mas eu vou conseguir, velho. Já caiu, ó. Essa arma é muito potente, velho. Vocês não têm noção, família. É muito potente. Vamos lá, Naruto. Vamos lá.
A galera pediu o personagem de Naruto, o personagem de Naruto Hokage ainda, olha pra isso. É, cara, isso aqui só no canal Rodrigo esse Fish. É ou não é, produção? É mesmo, né? Aí, ó, tá vendo? Falou que é, cara, então... Se ele disse, tá falado. Se falou, tá falado. Se ele disse, tá falado. Vamos colocar a carninha aqui e esperar esse bichão levantar. Daí já vamos levá-lo lá pra casa, velho. A gente vai evoluir, vai mexer nesse bicho, vai ficar muito da hora. Mas isso aí vai ser tudo rápido, porque de 3 minutos, ó. 3 segundos, ó. 1, 2, 3 e... Prontinho! Olha aí, nosso pinão levantou. É macho ou fêmea, velho? Deixa eu ver. É uma fêmea, galera. É nível baixinho, é fraquinha, mas é, eu preciso só disso, galera. Vamos lá? Eu só preciso do espino, porque aí eu consigo evoluí-lo, extrair o máximo do seu poder e depois só fazer ele evoluir novamente. Vai ser duas evoluções. Não, uma evolução e uma fusão. Véi, vai ficar incrível, velho. Vocês vão ver, galera. Vocês vão ver. Cara, minha base é pra lá. Vamos lá. Vai ficar demais, velho. Eu vou evoluir esse espino para um espino bioelétrico. E depois eu vou fundir os dois espinos bioelétricos. E ele vai transformar em um espino bioelétrico de lava, velho. Vai ficar sinistrão. Vocês vão ver, galera. Acompanha aí que vocês vão ver. Prontinho, galera. Cheguei na base aqui já. Já vou soltar a dona espina aqui. E já vou colocá-la para evoluir, velho. Agora o bicho vai pegar de vez. Vamos lá, espinona. Vamos lá. Chega pra cá. Eu tô sem a cela dela aqui agora. Mas eu nem vou fazer porque quando ela evoluir eu nem vou precisar. Deixa eu ver. Mínimo. Vem, querida. Venha, venha, venha. Entra aqui, ó. Venha. Aí. Tá bom. Pera. Eu vou ter que arrumar ela, galera. Eu vou ter que pegar uma selinha. Vamos lá. Prontinho, hein? Já coloquei a espinona ali arrumadinha. Tirei a cela dela já. E vamos começar a evolução dela. Pronto, vamos lá, hein? 3, 2, 1. Nossa, velho! Tá vindo, galera! Consegui evoluir! Nossa, cara! Que da hora! Olha aí, velho! Se tornou uma espinão bioelétrica. Agora tá na hora. Agora vou levá-la logo lá pra fora. E vamos transformar esses dois espinão evoluir o quê? Fundir em um só, cara. Vou ter que chamar o Shenlong, velho. Pra fundir eu preciso do Shenlong, galera. Não tem jeito, velho. Vamos colocar aqui assim. É, eu nem vou colocar lá do... Na casa do Mestre Kami, não. Vou fazer aqui mesmo, velho. Eu tenho que até fazer uma ponte lá da casa do Mestre Kami pra cá, galera. Já passou da hora. Vamos lá, Naruto, Hokage. Corre, F. Você é um ninja. Corre. Cara, eu até comecei a assistir Naruto, velho, na moral. Vai. Corre. Isso, bora pegar o espinão. Eita, acelera aí, produção. Galera, chegou a hora de transformar esses dois espinãos em um só. Vai dar certo? Não sei. Vai dar ruim, eu sei. Vamos lá, vamos invocar o Shenlong e vou colocar as esferas do dragão aqui, galera, ó. Aqui, olha lá, ó, 7 esferas. Vamos lá. Vamos lá, Shenlong, vou botar o Shenlong pra trabalhar. As esferas já estão aqui, 2, 4, 6, 7. A outra tá rolando ali, mas funciona do mesmo jeito. Shenlong, apareça, meu querido. Realize os meus desejos. Olha aí, o Shenlong apareceu. Boa, Shenlong. Tudo bem? Como é que você tá, meu querido? Tudo bem? Tranquilo? Suave aí? Shenlong, eu queria fazer um pedido pra você, Shenlong. É o único pedido, mais uma vez. Eu não quero dois nem três, é só um. Eu quero que você funda esses dois espinões bioelétricos em um só. Olha lá. O cara tá de Naruto Hokage querendo pedir coisa pro Shenlong. Rapaz, esse cara não tem limites. Tome vergonha e volte a ser o Goku, pois senão não vou realizar o seu pedido. Tô zoando. Eu vou realizar seu pedido porque você reuniu as esferas do dragão. Eu tô aqui só pra isso.
O cara tá de Naruto pedindo pra eu fazer um pedido pra ele. Vai entender esses caras de mim de hoje. Tá bom, o seu pedido será realizado. Ah, cala a boca, Shenlong. Para com isso, cara. Vai, realiza logo o meu pedido. Antes que eu faça um jutsu da sombra aqui ou algo do tipo assim. Acabo com esse Shenlong, né, cara? Tá tirando muita onda comigo, galera. Só porque eu tô de Naruto. Ai, ai, eu sou um Hokage, filho. Sou um Hokage agora. Me respeita, hein? Ai, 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 viu? Ai, ai, ai. Vai lá, transforma meus bichos logo, vai. Nossa, galera, eu falei que ia conseguir. Olha que criatura magnífica, velho. Consegui fundir os dois espinossauros bioelétricos e ele se transformou em um mega espino de lava bioelétrico, cara. Vou botar o nome dele esse, velho. Deixa eu ver aqui, ó. Lava bioelétrico. Lava bioelétrico. Olha que bicho incrível, cara. Vai ficar sensacional no meu paddockzinho, velho. Que maravilha. Olha. E olha, ele andando, ele parece... Ele tem até o jeito de andar de um saurópode, galera. Que épico, velho. Ah, moleque. E pra quem tá assistindo só esse vídeo, não assistiu outros ainda... Galera, essa aqui é uma série do Ark Evolution, estamos no episódio 23 e tem a playlist completa na descrição. Assiste desde o episódio 1, que tá muito incrível. Escolha outro episódio e assista, pois tá demais, cara. Essa série tá sendo um dos recordes aqui do canal em visualizações das playlists, então não perca, porque se você assistir desde o primeiro episódio, você não vai se arrepender, beleza? Cara, eu guardei o espinão aqui e nem me dei por conta que nem mostrei pra você direito, né, cara? Olha pra isso. Ele tem esse poder, tem essas presas gigantes na boca. Deixa eu ver quais são os ataques dele. Uma mordida normal. O outro é o quê? Rugido. E com C. É, ele não tem muitos poderes, não. Deixa eu ver a vida dele. É, a vida dele é boa. Mas aqui eu vou colocá-lo na máquina e extrair todo o seu poder, galera. Ele tá tipo nível 1 dessa fusão ainda, tá? Ele vai se aprimorar, vai treinar muito ainda. E aí sim ele vai ficar o... Ele já é um espinossauro divino. Ele vai ficar ainda mais poderoso, cara. Assim que eu treiná-lo. Aqui tá o Férix Divino. Esse Férix Divino aqui, ele tem que ir pra jaula dele também. Daqui a pouco eu guardo ele na jaula dele. E agora chegou a hora tão esperada. A hora de evoluir o nosso Golias Ice. O Ice Golias. Nosso Golias de gelo. Cara, será que a gente vai conseguir evoluir esse bichão, galera? Será que sim ou será que não? Já comentei aí nos comentários pra eu saber, beleza? Vamos lá, hein? Vamos colocá-lo na minha nova máquina. Tomara que a minha máquina funcione, né, cara? Tomara que funcione. Vê o tamanho desse bicho, cara. Ele destrói tudo. Opa, eita, vai passar? Eita, cara. Eu acho que a entrada ficou apertada pra ele. Mas vai que dá, cara. Vai que dá. Aí, ó, aqui já dá, família, ó. Isso. Boa, consegui, eu só preciso colocar pelo menos o... Oi, eu vou cair. Cara, cai na água, né? Isso. Boa, garoto, consegui. Isso aí, Naruto Hokage. Você é um ninja, cara, tem que ser brabíssimo mesmo. Olha aí, ó. Ele não entrou por completo dentro da minha máquina, galera. Só que eu posso... Ele aqui mesmo, só com um pezinho aqui dentro já funciona, tá? Eu só preciso trazer um... Não, acho que não precisa, aqui já serve. Serve. Olha aí, ó. Tá vendo esse bichão agora? É a hora de evoluí-lo. Cara, vai ser incrível agora, hein? Vamos ligar aqui. Vamos ativar tudo. Eita, Beck. Será que tá ativado de cá já? Desligar. Tá ativado. É hora de transformar o nosso Golias em uma nova evolução. Qual será a evolução do Ice Golias, galera? Já comente aí, comente que eu quero saber. E se você tá gostando dessa série aí, já comenta assim, ó, hashtag ArkEvolution, que eu quero saber se você vai querer o próximo episódio, beleza? Só pra me saber. E deixa o likezinho aí, ó, 2.000 likes pro próximo episódio. Olha lá, ó. Vamos esperar esse bichão evoluir, hein? É 3, é 2, é 1... E... Nossa, transformou! Cara!
Ele evoluiu, galera! Olha que criatura incrível! Virou Golias de Fogo! Ai, não quero experimentar essa criatura agora. Vou testá-la agora, galera. Olha a estrutura que eu fiz aqui pra conseguir evoluir esse bichão, velho. E da próxima eu vou fazer ainda maior, porque dessa vez nem deu pra nada, né, galera? Castrar mudar nome. Vamos lá, botar Golias de... Não. O Fire Golias é melhor. Fire, que é fogo, Golias. Ou Golias de fogo, né? Tá me dando mesmo. Olha que bicho incrível, velho. Pera, deixa eu sair daqui. Deixa eu ver se... Se a força dele aumentou, galera. Cara, aumentou absurdamente, galera. Essa criatura aqui, eu acho que não tem nenhuma outra que possa vencê-la, cara. Acho que pra vencer esse bicho aqui só se for um, não sei, um Godzilla 2014, né? Não sei. Olha aí, ó, vou atacar esse... Olha pra isso, cara. Véi, o bicho é muito poderoso, véi. Pera, deixa eu atacar esse saurópode aqui. Acho que é um braquezinho, ó. Deixa eu fazer o teste. Apesar que ele é tão grande que fica até difícil. Olha, já era, véi. É até difícil de atacar as criaturas menores, galera, com essa criatura, velho. Ele é muito grande, gigantesco demais, velho. Velho, ó, o Naruto chegou aqui e tá fazendo história demais, velho. Olha o tamanho desse bicho. Daqui a pouco eu vou colocar em cima dessa pedra aqui pra virar o guardião. Cara, não pensei que essa série do Ark Evolution ia render tanto, galera. Não vou mentir pra vocês. Eu não imaginei que eu ia conseguir chegar a domar essas criaturas. Ainda tem muito mais, velho. Tem várias criaturas bioelétricas que eu quero fazer algumas fusões insanas. E eu conto com a ajuda de vocês, velho. Se vocês continuarem assistindo aí nesse feedback. Ai, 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 ai. Não. Boa, quase. Isso aí, Naruto. Você é um ninja, você tem que aguentar cair de longe. E já deixa nos comentários também, galera, qual personagem você quer que eu transforme o meu personagem aqui, cara. Tinha o Goku... Agora tem o Naruto, tem um Broly, que eu vou trazer o Broly também, tem o Vegeta e vários outros. Cara, só não dá pra trazer o Kuririn, né, velho? O Kuririn é careca. Mas seria bem da hora, velho. Tem vários personagens que eu posso trazer. Não, velho. Olha que criatura magnífica, velho. Fala a verdade, galera. Olha que incrível. Velho, ele é muito lindo, velho. Golias de fogo, velho. O Fire Golias. Cara, na minha opinião, esse daqui é ainda mais louco do que aquele... O Fire. E tem mais uma... Algumas evoluções pra essa criatura, véi. Vocês não sabem o que vocês estão perdendo, galera. Vocês nem imaginam o que eu tenho pra trazer nessa série aqui ainda, véi. Tem muita loucura que eu vou fazer. Muita doideira ainda. Tem muitas outras coisas, véi. Ó, não sei se vocês perceberam, mas eu tô bioelétrico agora, ó. Tá vendo, ó? Ah, moleque, brinca, viu? Eu tô bioelétrico agora também. Bora lá, dragãozinho, vamos subir, cara. Seu lugar não é aqui não, esse lugar aqui em cima. Na assistência, ó. Muito bem, vocês gostaram, família, desse episódio? Cara, esse episódio foi insano, velho. Foi incrível. Eu trouxe diversas criaturas que vocês queriam ver, ok? Então se você gostou, já deixa o likezão aqui. Se inscreva no canal, me ajude a chegar aos 400 mil inscritos, galera. Eu tô muito animado pra chegar aos 400 mil inscritos. E eu quero chegar aos 400 mil inscritos postando essa série de Ark Evolution ainda, cara. Olha aí, eu quero a ajuda de vocês, ok? Então já se inscreva aqui no canal, ativa o sininho. Falou, até as próximas e fui!